espancar, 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 espancar. Vai vendo, mano, que o meu verso aqui é único. Espanca a firmeza, agora vou entender o público, pedido do público. Novo não é foda, vai vendo, moleque, que eu rimo agora. É isso mesmo, mãe, então é melhor cê sair fora. Porque aqui eu expando os neurônios. Gabriel é anjo, só que parceiro, cê tá mais, é pra demônio. É desse jeito, mano, Alberto, o improvisador. Cê é Gabriel, mas nunca que vai ser um pensador. Isso, deixa eu mandar, tu é gordo, tu é feio, quer falar de mim, pá, vai. Deixa eu falar. Cê sabe meu tempo sacado, porque tu é ice, mas ice você tá brisado. Mas tem de nada, tu não passar de um garoto. Chego aqui primeira vez e tu vai sair fora. Vai sair fora porque tu não é nada. Quando eu mando minha rima, tu sai que nem faz nada. Não sabe segurar o mic, isso deu pra ver bem. Aí faz o favor, Igor, ensina ele aqui também. Olha só, moleque, porque isso aí você não sabe. Se liga na fita, vai vendo sua rima aí em cima da base, não cabe. É isso, cê quer falar da rima, rima humano que tem flow, não desmaratina. Então, cê quer andar igual playboy, eu tô aqui na humildade. Sua cara é de farsa, ai, sim, tu tava um covarde. Então vai vendo, mano, que eu te digo igual, ainda igual playboy, eu trabalho, não vou andar que nem mendigo. É desse jeito, mano, então se liga, vai se ligando. Tenho grana, trabalho pra comprar meus planos. É nada, nós é trabalhador, filho de mamãe, nós não é e nós é sofredor. Então preste atenção, tu não passa de um playboy. Tu trabalha, nós não, Deus vai abençoar, aqui é nós. Eu só não entendi o verso muito direito. Mas enfim, vamos que vamos, terminou. Começa Matheus na voz, violentamente. Segura o mic sem dó. E vamos que vamos. Mata ele, mata ele, mata ele, mata ele, mata ele. Pesado, vou te traçalhar. Na rima eu vou mandar aqui. Matheus Freitas vai acabar com a sua raça, seu pirraça. Me chama tanto aqui, aqui a rima que não aguenta. Aqui os mano é tormenta, aqui é vários anos, não é câmera lenta. Eu tô cantando no microfone, tá incomodado, coloca aqui pra mim, já que tu é homem. Vai vendo meu parceiro, sou minha presa. Não sabe usar o mic, faz o favor dele encher em cima da mesa. É isso mesmo, mano, cê nem sabe segurar. Se liga na fita, vai vendo parceiro, agora cê vai apurar. É desse jeito, mano, não dá nem pra responder. Porque cê pega o mic e nem sabe desenvolver. É desse jeito, mano, eu chego na levada. Vou responder o que se você não falou nada. Panaca, não vem querer falar fácil, porque tu não passa de um covarde. Vem playboy, tu é um pirraça, pirraça, os cara farsa, não cola aqui na praça. Tu é um farsa, que fala do microfone, mas não manda. Me chama de playboy de novo, foda-se a classe social. O importante é você rimar com classe em cima do instrumental. É desse jeito, mano, o bagulho é legal. Foda-se essa favelada, playboy, o importante é o rap nacional. Isso, o rap tá no meu sangue, você não passa de um cara que fala que é de gangue, mas é um bota, mano. Eu não tenho gangue, vai vindo fogo nessa trilha. O que você chama de gangue, eu chamo isso de família. É isso que eu desenho, então se liga só. Vai vindo meu mano, sinceramente, de você na batalha, porque é com dó. Vocês ouviram. Vocês ajudam a decidir, certo? Barulho pra quem terminou. Alberto Einstein. Barulho para Matheus. Matheus Gabriel, né? 1-0, Alberto Einstein, jurados em 3, 2, 1. Alberto Einstein está na próxima fase. Máximo respeito.